Hoje, segunda-feira, 21 de dezembro. Confira comigo os destaques da edição de hoje. Polícia Militar apreende arma de fogo e também produtos alimentícios aqui, próxima região de Teófilo Otoni. Olha, essa mulher procurou a nossa equipe de reportagem porque ela está precisando de ajuda. Ela é uma artesã de Teófilo Otoni, uma mulher bastante ativa, que trabalha, mas está neste momento impossibilitada de trabalhar. Procurou a secretaria e você vai saber qual foi a resposta da Secretaria Municipal de Teófilo Otoni. Olha, a Polícia Militar fala sobre a questão de um golpe. Tem golpistas que tomaram dinheiro e levaram inclusive eletrodoméstico das pessoas. Após o apoio cultural, eu estou de volta com as principais informações de Teófilo Otoni região. Ela está de volta! Promoção compra premiada do Grupo Pedreira Matar, que vai sortear uma moto zero quilômetro e três televisões de LCD. É isso mesmo! Comprando agora a brita, areia ou concreto do Grupo Pedreira Matar, você concorre a uma moto zero quilômetro e a três TVs de LCD. Faça agora seu pedido: 3536-2194 ou 3522-3584. Consulte o regulamento no nosso site. Aviação Vale do Mucuri, empresa comprometida com a qualidade do transporte público, oferece a Teófilo Otoni um novo serviço para quem quer mais conforto. Chegou Mucuri Executivo. Ônibus novo e moderno, ar-condicionado, poltronas confortáveis e reclináveis. Tudo isso agora está no seu caminho, no dia a dia da cidade. Mucuri Executivo, a sua escolha por mais conforto. Nos dias de hoje, mais do que nunca, a gente está vendo que é muito importante se cuidar e que também é importante cuidar de quem está ao nosso lado. Por isso, dê uma força para o comércio do seu bairro. Compre do pequeno. Você fica por perto de casa e com a sua força, os pequenos negócios também ficam mais fortes, ajudando a manter os empregos e a economia local funcionando. E isso é melhor para todos. Sebrae, a força do empreendedor brasileiro. Natalzão do preço baixo Tia Teca. Nesta segunda e terça, leite Uai integral ou desnatado R$2,99 o litro. Arroz Tia Teca 5kg R$19,80. Asa de frango granel R$9,90 o quilo. Coca-Cola 2 litros R$6,98. Bombom Garoto 250g R$7,98. Pêssego Caldas Neumann 450g R$6,98. Azeite português extra virgem Alma Lusa 500ml R$14,98. Ave Master Big Frango R$8,98 o quilo. Iogurte Trevinho pedaços de morango 500g R$4,99. Leite fermentado Chamito 450g R$3,98. Polpa Ninho 540g R$4,98. Cerveja Itaipava 473ml R$2,59. Cerveja Corona 330ml R$4,99. Cerveja Stella Artois 550ml R$6,98. Vinho Canção 750ml R$9,90. Suco de uva integral Aliança 1,5 litro R$9,90. Espumante Monte Pascoal Moscatel Rosé 750ml R$29,90. Vinho Conchitoro reservado 750ml R$26,90. Confiram em nossas lojas ofertas especiais para deliciar sua ceia de Natal. Tia Teca, o melhor de Teófilo Otoni no seu Natal. Olha, a Polícia Militar de Teófilo Otoni apreendeu uma arma de fogo. A apreensão aconteceu na zona rural da cidade vizinha de Itaipé. Já em Caraí, um homem estava com produtos alimentícios e também foi preso. Eu vou conversar com o sargento Olavo Pascoal, que vai nos explicar sobre uma apreensão de armas que aconteceu próximo aqui à cidade. Exatamente. A Polícia Militar, realizando seu trabalho diuturno,
de polícia ostensiva e preservação da ordem pública, desencadeou operações de segurança, né, que logrando êxito na apreensão de uma arma de fogo e recuperando produtos furtados em duas cidades das frações destacadas de Teoflotone. A primeira ocorrência aconteceu na cidade de Itaipé, na qual a equipe polícia militar daquela localidade efetuava uma operação batida policial na zona rural de Itaipé, e após verificar dois cidadãos suspeitos em uma motocicleta, praticou a abordagem, tendo esse cidadão dispensado uma arma de fogo e evadido. Foi feita a apreensão dessa arma de fogo, esses indivíduos foram identificados, qualificados e estão sendo procurados pela Polícia Militar. Vale ressaltar que existe a possibilidade de que eles iriam praticar algum crime. E a Polícia Militar, agindo de forma rápida e preventiva, conseguiu evitar apreendendo uma arma de fogo naquele local. O segundo registro foi realizado na cidade de Caraí, na qual a polícia realizava um patrulhamento preventivo na madrugada, identificou um cidadão com uma grande caixa em atitude suspeita. Quando observou, tratava-se de diversos objetos furtados, diversos produtos furtados de uma mercearia, os quais foram recuperados. E nessa manhã, o proprietário esteve no local e reconheceu, sendo reavido todos os produtos aí para o proprietário. O criminoso foi preso e está à disposição da justiça. Está aí o trabalho da Polícia Militar aqui de Teófilo Otoni, o trabalho, a apreensão dessa arma é de fundamental importância para o combate a qualquer tipo de crime nessa região, não só na região de Teófilo Otoni, mas também nas cidades vizinhas e zona rural. Olha, idosos foram vítimas de golpe na cidade de Teófilo Otoni. Segundo a Polícia Militar, além de dinheiro, os golpistas levaram produtos eletroeletrônicos. As vítimas eram estudadas pelos golpistas e vocês acompanham agora. Nos últimos dias, a Polícia Militar tem sido acionada a fim de atender ocorrências policiais, nos quais os solicitantes tratavam-se de pessoas idosas, e tais pessoas relatavam terem sido visitadas por indivíduos, os quais, mediante conversa, mediante promessas de benefícios, mediante diversos artifícios, convenciam os idosos a fornecerem valores em dinheiro, bem como acesso à residência destes. E durante a parlamentação entre ambos, tais pessoas conseguiam que os idosos permitissem que essas retirassem objetos eletrodomésticos de seus lares, valores em dinheiro, bem como fossem com eles até lojas a fim de fazer aquisição de produtos. Desta forma, passamos a buscar informações voltadas a localizar, identificar e qualificar tais indivíduos, sendo que, em uma ação inicial, tais indivíduos foram identificados, ocasião em que foi presa uma das integrantes da dupla, que seria supostamente a Másia do autor, sendo que em poder dessa foi localizado um aparelho televisor que havia sido adquirido por um idoso, bem como a quantia aproximada de R$ 1.600. Em outra ação da Polícia Militar, este autor também fora localizado e preso, na ocasião em que este teria, mediante enganação, conseguido subtrair um aparelho televisor de uma idosa no bairro Bela Vista. Desta forma, inicialmente a Polícia Militar conseguiu levantar, em um espaço curto de aproximadamente uma semana, cerca de 4 ocorrências policiais em que idosos foram vitimados por esse casal de estelionatários. Tenente Capello, a importância dessa matéria, levando ao conhecimento da população de Teófilo Otoni, mas em toda a região, com a grande audiência de olho na cidade, é que os netos, os filhos, as pessoas mais próximas a esses idosos têm que ficar atento a esses golpes. Um dos fatores que foram observados em ambos os registros era justamente a escolha do tipo de vítima, que nesses eventos os autores valiam-se justamente pessoas idosas, aproveitando por diversas vulnerabilidades de tais pessoas. Muitas vezes pela confiança excessiva, pela boa-fé demonstrada por tais pessoas, esses indivíduos se aproveitavam desses atributos
para terem acesso a residência dessas, para terem acesso a valores, para terem acesso a objetos e assim estarem efetuando a subtração ou induzindo tais pessoas a fazerem aquisições de forma a obterem vantagem patrimonial. Nesse ponto, a Polícia Militar gostaria de deixar algumas dicas de autoproteção. Seria justamente para aqueles idosos que não franqueiam acesso à sua residência a pessoas desconhecidas, que evitem aquele contato inicial com pessoas desconhecidas, que caso sejam procurados por pessoas solicitando acesso a cartões de crédito, a contas bancárias, a equipamentos de sua residência, que solicitem que um parente acompanhe a fim de realmente verificar qual situação está ocorrendo e bem como que acione a Polícia Militar, para que a Polícia Militar possa verificar tais ações, bem como, em determinados casos, impedir a prática de um crime. Porque tem sido observado essa predisposição desses autores a escolherem idosos como vítima, justamente pela relação de confiança, de receptividade que esse grupo social representa. A exemplo disso, todo cuidado é pouco. Final de ano, os bancos aí, as filas estão grandes, enormes, com muitas pessoas idosas também. É aquele momento em que, se o idoso vai ao banco, que alguém da família possa acompanhá-los para evitar também esse tipo de problema, né, Tenente? Em período de final de ano, a gente tem diversas dicas relacionadas justamente ao aumento do trânsito de pessoas nas ruas, o aumento da circulação de valores ocasionados aí pelo recebimento de benefícios, do 13º salário e diversos outros. Então fica justamente também o apelo para que, no caso de idosos, que quando forem realizar saques, realizarem transações financeiras de grande vulto, que estejam acompanhados de um familiar, de um jovem, que transportem bolsas junto ao corpo, evitando assim de deixarem carteiras, valores em espécie expostos, que também evitem manusear em via pública grandes valores. E também, caso seja possível, que busquem evitar o transporte de grandes valores em via pública. Aí, gente, o trabalho da Polícia Militar de Teófilo Otoni, golpistas atacando aqui na cidade. Pois é. E você que é idoso, tome cuidado. Chegar alguém diferente, né? Como diz a minha mãe, chegar alguém diferente, desconfie e chame alguém com mais entendimento para poder te ajudar, né? Ei, você que quer ter a melhor internet de Teófilo Otoni na sua casa ou no seu estabelecimento, contrate a Inet. Tecnologia 100% fibra ótica, planos de até 300 megas para você navegar à vontade. A Inet possui suporte técnico 24 horas. Além disso, em 2020, a Inet vai sortear quase R$25 mil em prêmios. Basta você pagar a sua mensalidade em dia e exigir o seu cupom de participação. Entre os prêmios, a Inet vai sortear uma moto zero quilômetro, celulares, notebooks e ainda R$2 mil em dinheiro. Você que é cliente da Inet, ao indicar um novo amigo, ganhe 50% de desconto na sua fatura, na próxima fatura, isso mesmo. Você que é cliente, é amigo, indicou um amigo, pois é, você vai ter 50%. De desconto na sua fatura. Você só vai pagar a metade. Quer velocidade e conexão segura? Contrate a Inet, a melhor internet de Teófilo Otoni. 3536-3939 é de Teófilo Otoni. E eu vou falar também a da Pedreira Matar. Da Pedreira Matar é o seguinte: você pode comprar na Pedreira Matar agora. Você que vai construir ou reformar, meu amigo Paulo, tá querendo construir e reformar? Então vai lá na Pedreira Matar, porque tem compra premiada. Aí você vai, você pode ganhar aí uma TV, aliás, três TVs LCDs e uma moto zero quilômetro. Três TVs LCDs e uma moto zero quilômetro. Quem sabe uma dessas TVs é sua.
A Polícia Militar recebeu o ofício da Prefeitura Municipal pedindo apoio para fiscalização de bares e restaurantes neste final de semana. Olha, o decreto municipal publicado pelo prefeito Daniel Scupira proíbe os bares a venderem produtos dentro do bar. As vendas só podem ser feitas no balcão ou a delivery. Nós acompanhamos um pouco, conversamos aí com o policial militar, assessor de comunicação do 19º Batalhão, que falou do pedido da prefeitura ao apoio à Polícia Militar. Prefeitura Municipal, através de ofício, contactou com a Polícia Militar solicitando um apoio das equipes da instituição para fazer valer o poder de fiscalização do setor de posturas do órgão municipal. Segundo consta a solicitação, serão realizadas fiscalizações no âmbito dos comerciantes em virtude do decreto municipal que inseriu restrições no funcionamento de bares e lanchonetes. Nesse sentido, a prefeitura informou que irá realizar uma fiscalização maciça e a Polícia Militar vai dar o suporte para que possamos aí dar resposta e, em caso de detecção de algum estabelecimento descumprindo o decreto, a prefeitura irá tomar as providências através aí dos seus funcionários. Sargento Olavo, é importante a gente estar lembrando que esse trabalho da Polícia Militar, exatamente com a Prefeitura, que as pessoas podem ficar tranquilas quando se trata de repreensão. Na realidade, isso é um trabalho mais de estar orientando, né? É claro que a cargos da Prefeitura vai ficar aí o que se vai ser feito com esses estabelecimentos. Mas se é lei, as pessoas têm que entender que tem que ser cumprida, né? Exatamente. Estamos passando por um momento delicado. As informações são que estamos no pico da crise da pandemia e podemos a qualquer momento o sistema de saúde colapsar. E nesse sentido os trabalhos serão realizados dando suporte aos fiscais de postura da prefeitura para que eles possam de fato verificar quem está ou não seguindo o decreto e as providências tomadas aí pelo órgão municipal. Né? Vale frisar que a Polícia Militar ela dará o suporte, o apoio, mas quem de fato fiscaliza e toma qualquer tipo de providência no sentido é o órgão municipal, que é o órgão responsável por fiscalizar e fazer valer as medidas de restrição. Sargento Olavo, inclusive as pessoas há tempos atrás, e tivemos uma entrevista com o senhor, onde o senhor também nos relatou que as pessoas em casa estão aí acionando a Polícia Militar quanto à questão das pessoas, às vezes eu não estou indo para o bar, mas vou fazer a minha festa em casa, vou fazer meu churrasco em casa e vou ligar o meu som alto. Ou seja, nós estamos numa situação em pandemia, onde se fala fique em casa, as pessoas querem tranquilidade. E um detalhe, a questão do som tornou-se um problema, mas a Polícia Militar está atenta. Exatamente. Né? Nessa situação, incorre em uma contravenção penal, que é a perturbação do sossego. E muitos vizinhos têm acionado a Polícia Militar em virtude de seus vizinhos estarem incomodando. E nesse sentido, a orientação é que o direito de um começa, ou melhor, o direito de um termina quando o outro começa. Então, se você está na sua casa, com a sua família, numa confraternização, mantenha o som em um volume adequado para que não perturbe o seu vizinho e não haja nenhum tipo de registro policial que traga um transtorno futuro. Agora, no Natal, Réveillon, se torna corriqueira essa situação e a orientação para que as pessoas se policiem e evitem desgastes com registros policiais e possíveis acionamentos na justiça. Após o apoio cultural, eu estou de volta com as principais informações de Teófilo Otoni Região. Quer uma internet de qualidade? Contrate a Inet. Ultra velocidade para você navegar.
A Inet é a única operadora a possuir suporte técnico 24 horas, Wi-Fi grátis e planos de até 300 megas. Você ainda pode participar de promoções imperdíveis e concorrer a super prêmios. Venha para a Inet, melhor e maior internet de Teoflotone. Inet, 100% fibra óptica, 3536-3939. Natalzão do preço baixo Tia Teca. Nesta segunda e terça, leite Uai integral desnatado R$2,99 o litro. Arroz Tieteca 5kg R$19,80. Asa de frango granel R$9,90 o quilo. Coca-Cola 2 litros R$6,98. Bombom Garoto 250 gramas R$7,98. Pêssego Caldas Neumann 450 gramas R$6,98. Azeite português extra virgem Alma Lusa 500ml R$14,98. Ave Master Big Frango R$8,98 o quilo. Iogurte Trevinho pedaços de morango 500 gramas R$4,99. Leite fermentado Chamito 450 gramas, R$3,98. Polpa Ninho, 540 gramas, R$4,98. Cerveja Itaipava, 473 ml, R$2,59. Cerveja Corona, 330 ml, R$4,99. Cerveja Stella Artois, 550 ml, R$6,98. Vinho Canção, 750 ml, R$9,90. Suco de uva integral Aliança, 1,5 litro, R$9,90. Espumante Monte Pascoal, Moscatel, Rosé, 750 ml, R$29,90. Vinho Conchitoro, reservado, 750 ml, R$26,90. Confira em nossas lojas ofertas especiais para deliciar sua ceia de Natal. Tia Teca, o melhor de Teófilo Tony no seu Natal. Ela está de volta. Promoção compra premiada do Grupo Pedreira Matar que vai sortear uma moto zero quilômetro e três televisões de LCD. É isso mesmo. Comprando agora a brita, areia ou concreto do Grupo Pedreira Matar, você concorre a uma moto zero quilômetro e a três TVs de LCD. Faça agora seu pedido. 3536-2194 ou 3522-3584. Consulte o regulamento no nosso site. Nos dias de hoje, mais do que nunca, a gente está vendo que é muito importante se cuidar e que também é importante cuidar de quem está ao nosso lado. Por isso, dê uma força para o comércio do seu bairro. Compre do pequeno. Você fica por perto de casa e com a sua força, os pequenos negócios também ficam mais fortes, ajudando a manter os empregos e a economia local funcionando. E isso é melhor para todos. Sebrae, a força do empreendedor brasileiro. Olha, gente, uma artesã de Teófilo Tony está desesperada. Ela não teve outra alternativa do que procurar a nossa equipe de reportagem para pedir ajuda. Segundo ela, precisa fazer uma cirurgia no dia 15. Essa cirurgia tem que ser feita na visão. Ao procurar o sistema de saúde da cidade, a história ela conta agora. A história não foi muito animadora, não. E você vai ver ela contando essa história aqui pra gente. Olha, gente, eu tô recebendo aqui a Marisa Lopes Magalhães. Ela tá com um problema de saúde. Tá precisando da ajuda do povo de Teófilo Otoni. Todo mundo conhece a Marisa? Ela é artesã aqui na cidade. Trabalhou muito tempo e trabalha ainda. Mas vocês já viram ela na Praça Tiradentes com aquela arte bonita que ela sempre coloca à disposição da população lá na praça e em outros locais, em eventos aqui da cidade. Bom, mas a história da Marisa é que ela teve um problema de saúde, né? A pressão dela subiu muito, a pressão arterial, e acabou afetando a visão. Não foi isso, Marisa? Foi sim. A pressão do olho subiu, né? Foi para 70, que o normal eu acho que é 18, 19, e deu glaucoma. E após acontecer isso, como é que foi a sua vida? Bom, agora eu não posso fazer mais nada, né? Porque a pressão está sempre alta, a pressão do olho está sempre alta, então eu não posso fazer nada em casa, nem posso fazer mais artesanato. Já tem 2 meses, né, que eu não faço nada e tentando controlar essa pressão, porque, na verdade, o médico já falou que é só cirurgia, meu caso, porque até eu já fiz uma sessão de laser, o médico até passou outra sessão, que Deus abençoe, que eu vou conseguir que dê certo agora, né? Então, eu fiz a sessão de laser, mas não deu certo, porque a pressão continua subindo. E então, quase todos os dias eu vou lá no Dr. Osmar, que ele faz essa caridade, que é uma caridade que ele está fazendo para mim. Todos os dias eu vou lá e ele mede a pressão do meu olho e continua alta, entendeu? Tem muitos médicos aqui que são considerados anjos, né? Esse aí é um anjo, que Deus pôs na minha vida, esse é um anjo. Então, o que eu quero te dizer é o seguinte,
Eu fiz o pedido pelo SUS, entendeu? Eu tenho os exames pelo SUS. Os papéis estão todos lá na secretaria. E desde o dia 5 eu fiz a consulta pelo SUS. E, pode continuar falando, né? Desde o dia 5 eu fiz a consulta lá pelo SUS. E o médico falou, colocou urgência, né? No meu... E a sua cirurgia tem que acontecer que dia? Ó, o mais rápido possível. Por exemplo, janeiro eu não posso esperar. O médico já falou que eu não posso esperar para janeiro. Porque pode piorar e você perder a visão. Sim, eu corro o risco, tá aqui urgência. Eu corro o risco de perder a visão. Ele já falou, janeiro você não pode esperar. Então eu fico desesperada porque eu praticamente só arrumo em família. E meu trabalho com minhas vistas. Você teve com o secretário de saúde, doutor Edilane. Tive com o secretário ontem. Na tentativa dele autorizar a cirurgia. Sim. E o que, que ele falou? Simplesmente ele falou que não poderia autorizar porque não tinha como pagar, porque não tem recurso. Que se ele autorizasse, quem iria pagar? Entendeu? E que antes de janeiro eu não conseguiria fazer. Que essa cirurgia é só depois que entrar o recurso. E que não tem recurso para fazer. Ele não me maltratou, me tratou bem, entendeu? Mas, porém, falou que antes de janeiro eu não posso fazer. E eu saí de lá desesperada, porque o meu médico já falou que eu não tenho condição de esperar até janeiro. Agora você está fazendo uma campanha, quem puder te ajudar, com qualquer quantia. Sim. Porque, já que é descartado pelo SUS, né, você vai tentar de um outro caminho. É, eu vim aqui... pedi meus amigos, que eu sou uma pessoa conhecida, trabalhei no Alexandre Matar há muitos anos, tem muita gente que me conhece. E sou artesã há muitos anos também, o pessoal me conhece. Então eu vim aqui pedir uma ajuda. Qualquer pessoa, qualquer tanto que a pessoa puder ajudar, entendeu? Que a pessoa possa... Você acha bom eu deixar com vocês aqui? Não, fala para mim o telefone. Sim, é 98820-1852, Marisa. Tá, entendeu? Esse é o seu telefone. Esse é meu telefone. E o valor dessa cirurgia está chegando a quanto? Ó, mais ou menos em torno de uns 3.600, mais ou menos. Uns 3.600. Mas também a gente pode fazer um apelo aqui para o secretário de saúde autorizar a sua cirurgia, porque você me falou que ela não é feita em hospital, não, devido ao Covid, sim, e sim no, numa clínica. Na clínica, no Instituto dos Olhos. É feita no Instituto dos Olhos. Só que ele me falou que tem duas pessoas na minha frente. Ele falou para mim que tem duas pessoas na minha frente e precisando também, entendeu? E que ele também não, ele falou isso também, que ele não poderia passar eu na frente. Então, eu sei do meu caso, que o meu médico falou que eu não posso esperar. Por isso que eu estou aqui pedindo meus amigos, quem puder me ajudar, qualquer tanto que puder me ajudar, eu vou ficar muito agradecida, porque eu vou tentar fazer, quer dizer, não vou tentar, eu vou conseguir, em nome de Jesus, fazer essa cirurgia. Como é essa vida sua sem trabalho? Você que é acostumada a trabalhar, está sempre nas ruas aí da cidade com o seu trabalho, com honestidade? Sim, está muito difícil, né? Porque toda vida eu trabalho, todo mundo me conhece aqui em Teflotone com uma pessoa muito trabalhadora. Então eu fico assim, já até emagreci bastante, né? Porque não estou. Fico dentro de casa sem poder fazer nada. Em casa? É, meu filho, né? Meu filho, porque ele também tinha uma lojinha, mas ele teve que fechar por conta dessa pandemia, você sabe, né? Então agora fica assim, vendendo, divulga as roupas no Facebook e vai lá vendo uma peça. Então a gente está vivendo assim. E meu marido é aposentado e a gente está vivendo assim. Então, como diz, levando, né? É. E condição de fazer essa cirurgia nada não tem. É melhor do que você se recuperar e voltar às suas atividades. Sim, porque eu recuperando minha saúde, está tudo bem. Porque eu trabalho e ganho meu dinheiro, porque eu sou uma pessoa honesta. E se eu venho aqui expor minha cara para pedir, você não vai se expor se você não estiver precisando. Você só expõe se você estiver precisando. E eu estou precisando. E eu apelo, por favor, quem puder, me ajude com qualquer tanto, para que eu possa fazer essa cirurgia, em torno de uns 3.600. Viu? Que Jesus possa abençoar todos vocês. Quem puder ajudar, que ajude, né? Não é uma pessoa... que sempre causou problemas, ou não é a pessoa que não é ativa, né? É a pessoa que trabalha, ela é a pessoa que colabora com a economia da cidade, sempre colaborou, e diversas vezes já fiz reportagem com ela, mostrando o seu trabalho na Praça Tiradentes, mostrando o seu trabalho ali naquela área que é destinada para os artesãos aqui de Teófilo Otoni, mas agora ela não está podendo, né? Não está podendo. E infelizmente está passando por isso, até a cidade não precisa melhorar tanto. Até o Flotone está precisando de fraternidade, o Flotone está precisando de sensibilidade, né? Principalmente dos órgãos públicos. Falar que não tem dinheiro
é uma balela, né? É uma balela porque tem sim e tem condição. Só não tem o dinheiro, secretário. Use a sua influência como secretário. Só tem muitos amigos que são médicos de diversas áreas. Só pode conversar, vamos tentar ajudar? Falar assim, ó, vamos tentar ajudar? Eu acho que dá certo, vamos lá. É mais uma pessoa que precisa, sabe? Nós estamos precisando de fraternidade. As pessoas não estão mais fraternas, não estão mais fraternas. Não estão olhando o próximo, né? Estamos muito capitalistas, esse que é o problema. Nós precisamos ter um pouco mais de carinho, mais atenção, mais de amor para com o próximo. Sendo assim, se a gente praticar isso sempre, principalmente os órgãos públicos, com certeza a cidade será outra. Essa senhora que nós estamos mostrando agora aí para você, essa senhora enviou o áudio e autorizou a nossa equipe a divulgar esse áudio, porque ela mandou um texto no Instagram da Rede Imigrantes falando que foi mal atendida no Bom Samaritano. A filha dela escreveu esse texto falando que ela foi mal atendida no Bom Samaritano. Nós vamos ouvir esse áudio um pouco. Oi, bom dia. Aqui quem fala é Marlete, de Mucuri. Eu estive no Raimundo Gobira, a parte da tarde, na quinta-feira. E ao chegar lá, eu falei que eu estava muito fraca, que eu tinha tomado um medicamento e estava sentindo muito fraca. Estava sentindo muita dor no estômago e estava muito fraca. Perguntei a eles se eles não iam me passar um soro, alguma coisa. Eles não me passaram nada. Mediu a minha pressão estava 15 por 10 e me falaram que eu tinha que procurar o posto de saúde. Aí, quando eu saí para o lado de fora para aguardar a ambulância que ia me retornar para Mucuri, eu comecei a passar mal lá dentro, lá numa cadeira sentada. Comecei a sentir formigamento no corpo, as minhas mãos enrolaram toda. E eu fiquei muito fraca, muito ruim. Aí consegui pedir um rapaz que estava ao meu lado para estar pedindo para alguém me atender. E eles fingiram, a moça, a enfermeira, não sei o nome, alguém comunicou a ela que estava na hora, se ela já ia embora, ela falou que estava indo trocar de roupa. Ela aplicou no meu antebraço, aqui na minha veia, ela foi tentar colocar um Desepan, aplicando a Zepan, ela não conseguiu, a veia estourou, meu braço está todo roxo. E ela falou comigo que eu ia dormir. Só que como ela estourou a minha veia, ela não conseguiu colocar o Desepan. Ela me deixou lá, fingiu que ela tinha me medicado. Eu tenho Deus de testemunha disso. Ela não me medicou. O que, é que ela fez? Ela pegou um algodão e pegou um espaladrape e colocou nas costas da minha mão, como se ela tivesse me medicado pelas costas da minha mão. Como que ela me medicou se ela não colocou uma seringa, não colocou nada para injetar o medicamento em mim? Então, eu fiquei muito decepcionada com o atendimento do Raimundo Gobira, tá? Estou muito decepcionada. Eu me senti uma qualquer, mas eu deixo claro que eu tenho uma família, não sou uma qualquer. Eu sirvo um Deus que é justo, um Deus que tem me visto. E glorifico a Deus pela vida da minha filha Heloísa, que ela prontificou a colocar em uma rede social, que eu tenho confiança e sei que vai fazer alguma coisa. Tá bom? Deus abençoe vocês. Sei que vocês é competente, sei que vocês têm capacidade de fazer alguma coisa pelo próximo, tá? Deus abençoe, tenha um bom dia. Aí, gente, ela mandou aí esse áudio pra gente. Eu passei o final de semana inteiro conversando com a filha dessa mulher, apurando os fatos. Aí ela enviou esse áudio, né? E a gente, obviamente, passa esse áudio aí, mesmo porque pra servir de alerta, principalmente para as pessoas que têm a obrigação de fiscalizar, que é a Secretaria de Saúde, o secretário de Saúde de Teófilo Otoni, agora, que tem a obrigatoriedade de fiscalizar o atendimento da população nos hospitais, para que esse atendimento, Paulo, ele seja de qualidade. Nós estamos numa pandemia, onde nós estamos perdendo pessoas, e ainda assim, nós não estando tendo carinho
não estamos tendo o respeito devido para com as pessoas. Ela não cita o nome das pessoas, né, mas serve aí de exemplo para que a fiscalização da prefeitura na área da saúde, e se houver essa fiscalização, faça essa fiscalização com rigor nos hospitais aqui de Teoflotone. Agora é uma denúncia muito grave, viu, Léo? É uma denúncia muito grave, é lógico que a gente tem que ouvir os dois lados, e os órgãos competentes têm que apurar, porque não, isso não pode acontecer, se trata de vida, e vida a gente tem que tratar com respeito. Eu não, a gente não sabe a fundo o que aconteceu, mas que tem que ser apurado essa denúncia, precisa ser apurado, por quê? Para que não venha acontecer novamente. A gente sabe também a competência das pessoas que trabalham na área da saúde, do comprometimento delas, a gente sabe que elas também estão correndo risco nos hospitais, a gente sabe que estão estressadas devido à demanda que aumentou, a gente sabe de tudo isso, né? A gente sabe de tudo isso, mas é preciso analisar isso com muito carinho, né? Não estamos aqui acusando ninguém e nem vamos acusar. Erros também podem acontecer. Graças a Deus, essa mulher, ela está bem agora lá no Mucurizinho, está bem, né? Está se recuperando, graças a Deus, né? Tá em casa com a família, mas a gente só exibiu esse áudio aí para que fatos como esse não volte a repetir. Somente isso, não volte a repetir. Olha, a Secretaria Estadual de Saúde lançou a campanha nacional de combate ao HIV. Conversamos com a Mariane, segundo ela, vai haver intensificação no tratamento aqui na cidade. Sou Mariane, referência regional de infecções sexualmente transmissíveis. Hoje estou aqui para falar sobre a campanha HIV 2020, lançada pela Secretaria Estadual de Saúde de Minas Gerais no dia 1º de dezembro, que é o Dia Mundial de Combate à AIDS. Durante esse mês de dezembro, serão intensificadas ações de conscientização da população sobre todas as formas de prevenção da doença e sobre a importância da realização do teste de HIV. Esses testes estão disponíveis na rede SUS. O HIV, AIDS, é uma doença séria e afeta o mundo inteiro. Por isso é muito importante compartilhar informações sobre essa doença e sua forma de prevenção. Por meio do Sistema Único de Saúde, o SUS, o Brasil é referência internacional no tratamento de HIV e AIDS, disponibilizando de tratamento, que são os antirretrovirais, bem como acesso à testagem de sorologia e ao preservativo, que é a camisinha. Com a evolução do tratamento, hoje, nem todo mundo que vive com HIV chega a desenvolver a AIDS. Por isso, há uma diferença entre os termos. É importante a gente entender qual é a diferença entre HIV e AIDS. HIV é uma sigla em inglês, que significa vírus da imunodeficiência humana. Por uma vez que o vírus ataca o sistema imunológico, que é responsável por defender o organismo de doenças, então nós temos aí o HIV. A transmissão do HIV se dá principalmente por via sexual, seja ela anal, vaginal ou oral. Existem também outras formas de transmissão, por meio de transfusão de sangue contaminado, através do uso de drogas injetáveis e compartilhamento de instrumentos que furam ou cortam, instrumentos não esterilizados, canudos e cachimbos, ou por meio da transmissão vertical, que é a transmissão de mãe para o filho ainda na gestação. É importante lembrar também que mesmo que não tenha os sintomas, o portador de HIV, ele pode continuar transmitindo o vírus. Agora, já a AIDS, ou síndrome da imunodeficiência adquirida, já é um estado mais avançado da doença causado pelo HIV. O organismo, ele fica mais vulnerável e sujeito a diversos agravos. Esses agravos chamados de infecções oportunistas, que vão desde um simples resfriado a infecções bem mais graves, como a tuberculose ou câncer, né? Atualmente, é possível conviver com o vírus HIV e viver com qualidade de vida. Mas é importante
para ter essa qualidade de vida, seguir o tratamento indicado e as recomendações da equipe de saúde. Diagnosticar precocemente o HIV é fundamental para aumentar a qualidade e sobrevida da pessoa. É importante trazer aqui alguns dados epidemiológicos do nosso estado e da nossa região, para a gente entender o cenário que a gente vive hoje referente ao agravo HIV. Em 2020, o estado de Minas Gerais diagnosticou até outubro 2.509 novos casos. A maior parte desses novos casos se encontra na faixa etária de 20 a 49 anos. E no ano de 2020, os municípios da nossa regional realizaram 10.500 testes rápidos de HIV, diagnosticando, segundo o nosso sistema de informação, 85 novos casos até novembro desse ano. Então, com esses dados epidemiológicos, nós podemos ressaltar a importância da prevenção. Então, o que devemos fazer para prevenir o HIV? Usar o preservativo em todas as relações sexuais, não compartilhar agulhas, seringas, canudos ou cachimbos, atentar para o uso de material esterilizado na aplicação de tatuagens e piercings, realizar o pré-natal e todos os exames preconizados durante a gestação, verificar o uso de materiais esterilizados em clínicas odontológicas, manicures e também nas barbearias, evitar o uso abusivo de álcool e outras drogas ilícitas, pois elas podem alterar o nível de consciência do indivíduo e a capacidade de tomar decisões sobre a forma de se proteger. Essas são as formas de prevenção mais importantes. E por último, eu gostaria de informar que temos as unidades básicas de saúde do município de Teófilo Otoni como porta de entrada para toda a população realizar o teste de HIV, de forma a garantir o sigilo das informações. E temos disponíveis também nas unidades básicas de saúde os preservativos masculinos. Temos ainda no nosso município o Centro de Referência para HIV, SAI-CTA, que fica ao lado do Tiro de Guerra. Todos esses serviços estão prontos para atender a população de forma segura, realizando diagnóstico precoce, as orientações necessárias e os encaminhamentos. E nós, da Superintendência Regional de Saúde de Teófilo Otoni, nos colocamos à disposição e reiteramos a importância da prevenção e o cuidado à saúde. O trabalho realizado aqui em Teófilo Otoni, né, começou a campanha, está sendo desenvolvida aí durante todo o mês de dezembro. Ô Jean, coloca para mim aí o boletim epidemiológico. Casos recuperados 3.287, casos ativos 646, casos confirmados 4.060, casos descartados 14.005 casos. Óbitos confirmados, nós subimos aí o número de óbitos, 128 óbitos, óbitos em investigação, um óbito em investigação. Dos 40 leitos de internação SUS convênio particular, 37 leitos ocupados, 16 pacientes de Teófilo Otoni, 19 são de outros municípios. E aí, gente, a porcentagem disso começa a assustar. São 92,50%. Começa a assustar, nós não podemos chegar aos 100%, gente. Por isso que nós temos que tomar muito cuidado com a prevenção. Olha só, o leito de enfermaria COVID, 50 leitos, 24 leitos ocupados, 21 pacientes são de Teófilo Otoni e 3 são de outros municípios, 48,48% de ocupação. E nós vamos agora à nota da Secretaria Municipal de Saúde, porque a Prefeitura Municipal de Teófilo Otoni, através da Secretaria Municipal de Saúde, informa mais 3 óbitos por complicações causadas pelo Covid-19. Os óbitos ocorreram no dia 18, 19 e 20 do 12 de 2020, ou seja, sexta, sábado e domingo. Sendo
sendo de duas mulheres e um homem. O primeiro óbito trata-se de uma senhora de 53 anos, olha, uma senhora muito nova, que estava internada no Hospital Filadélfia, onde recebeu toda a assistência e tratamento necessário. A paciente era portadora de comorbidade e teve o resultado confirmado por teste rápido positivo. Segundo óbito, trata-se de uma idosa de 64 anos, que estava internada no Hospital Santa Rosália, onde recebeu toda a assistência e tratamento necessário. A paciente era portadora de comorbidade e teve o resultado confirmado por PCR. O terceiro óbito trata-se de um idoso de 72 anos, que estava internado no Hospital Santa Rosália, onde recebeu todos os tratamentos necessários. O paciente era portador de comorbidade e teve o resultado confirmado também no PCR. Está aí o resultado para você. Infelizmente, três pessoas, né, em três dias morreram aqui em Teófilo Otoni por causa do Covid-19. A gente pede a você, que é jovem, muito cuidado para que outras pessoas não morram aqui na cidade. Lamentável, a gente, infelizmente, tem que trazer esses dados aí, né, para que também as pessoas tenham cuidado. Um abraço a todos e até amanhã. Nos dias de hoje, mais do que nunca, a gente está vendo que é muito importante se cuidar e que também é importante cuidar de quem está ao nosso lado. Por isso, dê uma força para o comércio do seu bairro. Compre do pequeno. Você fica por perto de casa e com a sua força, os pequenos negócios também ficam mais fortes, ajudando a manter os empregos e a economia local funcionando. E isso é melhor para todos. Sebrae, a força do empreendedor brasileiro. Quer uma internet de qualidade? Contrate a Inet. Ultra velocidade para você navegar. A Inet é a única operadora a possuir suporte técnico 24 horas, Wi-Fi grátis e planos de até 300 megas. Você ainda pode participar de promoções imperdíveis e concorrer a super prêmios. Venha para a Inet, melhor e maior internet de Teófilo Otoni. Inet, 100% fibra óptica, 3536-3939. Ela está de volta! Promoção compra premiada do Grupo Pedreira Matar, que vai sortear uma moto zero quilômetro e três televisões de LCD. É isso mesmo! Comprando agora a brita, areia ou concreto do Grupo Pedreira Matar, você concorre a uma moto zero quilômetro e a três TVs de LCD. Faça agora seu pedido, 3536-2194 ou 3522-3584. Consulte o regulamento no nosso site. Nos dias de hoje, mais do que nunca, a gente está vendo que é muito importante se cuidar e que também é importante cuidar de quem está ao nosso lado. Por isso, dê uma força para o comércio do seu bairro. Compre do pequeno. Você fica por perto de casa e com a sua força, os pequenos negócios também ficam mais fortes, ajudando a manter os empregos e a economia local funcionando. E isso é melhor para todos. Sebrae, a força do empreendedor brasileiro. Aviação Vale do Mucuri, empresa comprometida com a qualidade do transporte público, oferece a Teófilo Otoni um novo serviço para quem quer mais conforto. Chegou Mucuri Executivo. Ônibus novo e moderno, ar-condicionado, poltronas confortáveis e reclináveis. Tudo isso agora está no seu caminho, no dia a dia da cidade. Mucuri Executivo, a sua escolha por mais conforto. We'll be right back.